a gente conseguiu comprar, graças a Deus. E a minha é essa, gente, olha. Eu tô apaixonada. Chegou no sábado. Ó, vou mostrar pra vocês. Primeiro eu vou mostrar o congelador. Olha, gente, eu achei bastante espaçoso, sabe? Eu amei, amei mesmo. Tem essas duas divisórias. E são 4 bandejinhas de gelo, gente, separadas, ó. Tem mais outra ali, mais duas do lado de cá. E tem essa parte